3, 2, 1. Adeus, ano velho. Feliz ano novo. Que tudo se realize no ano que vai nascer. Muito dinheiro no bolso. Saúde pra dar e vender. Muito dinheiro no bolso, saúde pra dar e vender. Feliz 2022 pra você e pra sua família! Adeus, ano velho, feliz ano novo, que tudo se realize no ano que vai nascer. Muito dinheiro no bolso, saúde pra dar e vender. Muito dinheiro no bolso, saúde pra dar e vender. Feliz 2022 a todos! É isso aí! Guerreiros do PDA, aqui eles aqui curtindo a queima de fogos em Camboriú, né galera? É isso aí, olha aí! Sensacional! 2021 já era! Já 6 minutos de um ano 2022. Nossa! Sensacional! Olha a cara do Mig! Mig, você tá vendo? Ai, tá louco! Tá com uma carinha, Mig? É isso aí, pessoal! Feliz ano novo! Olha! Queima de fogos Camboriú 2022. Camboriú Santa Catarina, olha ali. Sensacional. Sensacional. É isso aí, sensacional. Roupa de gala, hein? Ano novo. Roupa de gala, hein? Roupa de gala. Adeus, ano velho. Feliz ano novo. Que tudo se realize no ano que vai nascer. Muito dinheiro no bolso. Saúde pra dar e vender. Olha aí o coração agora. Olha só! Sensacional! O coração, parece um coração agora. O outro coração. Esse é lindo, olha! Curto aí a sonoplastia na queima de fogos. Nossa. Camboriú.
Feliz ano novo! Este ano quero paz no meu coração. Quem quiser ter um amigo que me dê a mão. Marcas do que se foi, sonhos que vamos ter. Todo dia nasce novo em cada amanhecer. Sensacional, não é isso aí? Sensacional, olha que fantástico! Sensacional! Eu não sei se você conseguiu ver pelo vídeo, guerreiros. Olha que sensacional! Muito bom! Fantástico! Helicóptero passando por ali, ó. Quem tá vendo o helicóptero aqui assim, ó? Aqui, embaixo ali. Olha lá, passou atrás do prédio lá agora. Lá acabou o helicóptero. Vamos ver os fogos. Olha, azul, vermelho, amarelo. Azul, vermelho, amarelo, verde, vermelho. Nossa, sensacional. Olha o tamanho desse. Sensacional. Rapaz, Camboriú já tá indo, deixa eu ver aqui a hora. Deixa eu ver que horas são. Mais de 10 minutos de queima de fogos. Olha esse. Chuva de fogo. Olha o tamanho desse, deixa eu abrir a tela, olha o tamanho. Olha o tamanho. Tem um helicóptero particular. Só pra nós aqui, hein? É chique show demais! Chique show demais! Sensacional! Olha esse como foi rápido! Olha, gente! Pessoas, guerreiros, meu povo! Sensacional! Ó, e aí a fumaça, deixa eu ligar o flash. A fumaça, ela vai, olha então a fumaça. Ela vai. Aê!
Feliz ano novo! Guerreiros, 15 minutos de fogos. Agora acabou. Acho que agora acabou. Gostaram? Sim. Ai, vocês são incrível, foi muito bom. E aí, Bordor? Top, hein? Nossa. Estamos aqui no Mirante. Tivemos uma queima particular aqui, ó. Eles mandaram aqui, pra quem não chegou na praia. Sensacional, sensacional. Olha a quantidade de gente. Olha aí. Olha quantas pessoas, olha só. Sensacional. E a Garbosa tá aí conosco, hein? Sempre ela. Então é isso, gente. Feliz ano novo. Deus abençoe a todos. 2022 de muitas realizações, paz, saúde e o mais importante, a bênção de Deus, o cuidado de Deus sobre a nossa vida, da nossa família, de cada um de nós. Feliz ano novo!